Vamos lá, pressione A para começar. Vamos jogar o jogo o jogo da beirinha. Vamos jogar o jogo da nuvem. Dararara. Ah, pronto. Vamos lá. É o jogo da nuvem. Vamos jogar com a nuvem agora. Chovendo na sua parede. Oh, sua parada. Vamos começar aqui, ó. Ontem eu dei uma jogadinha pra ver como que era. É assim, você é essa nuvem, que é da história do homem do menino. Aí começou aqui, você tinha que chover no casamento, estragar a festa. E agora eu tô aqui tentando estragar as coisas do lixo aqui. Vamos chover aqui. Você controla essa nuvem, simpática e danada. Nublado, nublado, socorro. Sou apenas uma lixeira, mas os humanos vivem me incendiando. Ah, humanos sempre fazem merda, né? Você pode apagar os incêndios e dar uma lição neles? Com todo prazer. Em troca, prometo tirar fotos legais de você em ação com o modo foto. Acompanhe a mensagem que aparecer na tela. Tá bom. Então vamos lá. Apague todos os incêndios e encharque todos os humanos. Aí a gente vem aqui, ó. Apagando os incêndios. Tirei uma foto ali. Ser rápido pra fazer as coisas. Os humanos são rápidos também pra tacar fogo. Ver, consegui! Opa, vamos lá. Opa, ora, ora, o que temos? Peraí, fazer voz de velho. Ora, ora. Ui, não tô fazendo fazer voz de velho hoje. Ora, ora, o que temos aqui? Mas jovem nuvem, eita. Quem sou eu? Sou Papai Nuvem, uma nuvem antiga como o tempo. Sim, eu estava lá quando os primeiros memes foram inventados. Ah, a época das árvores e das nozes. Espero que você ouça minhas sábias palavras. Ao progredir pelo mundo, você pode desbloquear chapéus elegantes. É quieta, mãe. Tô narrando aqui. Você pode se perguntar como nuvens usam chapéus? Olha, basta entrar numa casa nuvem. Faz sentido. Vai em frente, teste. Vamos lá. Personalizar a nuvem. Eu tinha ganho o chapéu da nuvem em outra hora. Vamos ver. Lar do Solar dos Guerreiros. Cartola. Sai daqui, mano. Olha, dá pra trocar uma nuvem. Ah, o sair tá aqui. Vamos chover pra cá. Tudo chovendo em cima, é muito bonitinho. Quem tá aqui? Desenho terror. Ah! Esse aqui é o jogo da nuvem, chovendo na sua parada, é o nome do jogo. Você é uma nuvem que você tem que tacar fogo, tem que tacar fogo, você tem que sair molhando as pessoas e as coisas.
Proteja a bomba, ajude a fazer boom. Olhar essas pessoas aí. Não. Sai daqui. Quero que minha bomba faça boom. Nossa, tá difícil aqui. Caramba. Meu Deus, não. Não vai bater na minha bomba, não. Deixa minha bomba em paz. Não. Difícil. Isso aí é difícil. Bomba, deixa ela. Meu Deus, é muito difícil. Então sai. Sai daqui, sai, seus ninjas do mal. Ah, perdi de novo, droga. Parece barulho de computador antigo, muito bom. Pois é. Bomba não sai. Explode bomba, por favor. Explode logo aí. Explodiu. Opa. Teve um outro jogo que eu joguei também que você era um buraco. Que era muito legal. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se dá pra usar uma. Chapéu de bombeiro e uma bomba na mão. Joguinho muito louco, vamos lá. Nublado, socorro. Aqueles humanos levaram todas as árvores, você precisa nos ajudar. Ah, quem sou eu? O sapinho, claro. Eu estive em um videogame famoso nos anos 90, não finja que não me conhece. Atravessar uma rodovia e evitar os carros como se não houvesse um amanhã, saltitando o tempo todo. Meu Deus! Eu estava voltando para minha lagoa quando me deparei com esse parque deserto.
Por favor, cultive um belo jardim para nós, lhe imploro. Mas poupe as crianças, elas não têm culpa. Vamos lá. Cultive um jardim, não encharque nenhum humano, encharque todos os postes de luz. Ah, tá bom. Duas crianças. Vamos ver. Não encharque nenhum humano. Uma estrelinha só, mas... Tá bom, vamos lá. Vamos adiante. Uma minhoca. Olá, nublado. Sou o bugado, a minhoca, e fui colocado aqui pelos desenvolvedores. Eita, mas... Sou bugado, a minhoca, e fui colocado aqui pelos desenvolvedores para avisar que eles valorizam seus comentários. Então, se você encontrar algum bug, avise para que eles possam trabalhar reforçado e corrigi-lo. Só isso. Esse é meu único propósito. Nunca nos veremos novamente. Ok. Não é injusto todos os outros personagens terem diálogos longos e várias aparições? Mas você não aprende nada sobre mim. Você não fica sabendo de nada da minha paixão sobre a arquitetura grega do século XIII ou sobre como faço um pão de avelã divino. Não, esse é meu único propósito. Essa é minha vida agora. Quer saber? Espero que encontre vários bugs. Isso mesmo, espero que encontre todos os bugs. Que odeio os desenvolvedores malvados. Fui. Simpático. Engraçado usar uma minhoca pra um bug, né? Que seria um inseto. Monelídeo. Né? Faz sentido. Ah! Ah, olá, meu peixinho! Sou apenas a vovó amigável da vizinhança. Toda história precisa de uma. Estou aqui para falar sobre a placa de saída mágica. Quando você concluir os objetivos obrigatórios, ela acende. Você pode sobrevoá-la para finalizar o nível. Dessa forma, pode sair mais cedo e se não quiser concluir os objetivos extras. Não se preocupe, ninguém vai se aborrecer. Lembre-se de se divertir. Enfim, vou deixar você ir agora. Certamente uma nuvem tão bem educada como você não teria interesse em travessuras bobas. E eu, uma vovó de respeito, não ficaria apenas olhando, relembrando minha juventude e minhas traquinagens de garota. Eita! Divirta-se! Exploda o conjunto de química, acorde o professor de Miyoko, faça o vulcão transbordar, encharque todas as mochilas, pegue as crianças fazendo arte para dentro da sala no fim do corredor. Meu Deus, é muita coisa, hein? Jogar,
um teste. Pra ver aqui os objetivos, peraí. Todo conjunto de química. Encher todas as mochilas. Amarelo, mas às vezes a morte. Ah, é aqui. Peraí. Entendi agora. Eu demorei pra olhar pro quadro. Explodiu o bagulho. Quatro de seis. Tá faltando uma mochila aí. Onde que tá essa mochila? Aqui? Correndo desesperado, coitadas. Tô jogando algum produto químico aí nessas crianças, não sei o que é não. Criança vai ficar achando mil. Ok. Falta uma mochila aí. Essa mochila tá largada por aqui. Ah, tá aqui, ó. Deu. Consegui tudo? O que que é no fim do corredor aqui? Ah, nossa, tem esse final de arte. Acabou com vocês, crianças. Cadê? Já, né? Meu Deus. Persiga as crianças fazendo arte dentro da sala no fim do corredor. Ah, eu já não persegui essas crianças? Faltou uma criança, sobrou uma criança aqui? As crianças fugiram.
já deu um rolê, né? Ah, gente, acho que deu. Vai, dá a tela aí. Já tá todo mundo molhado, todo mundo zoado aqui. Pra todo mundo pegar pneumonia. Professor, coitado. Vem aqui. Ah, tem que clicar aqui. É, isso tinha que ir na estrela. Máximo de pontos até ficar sem água. Experimente diferentes formas de ganhar pontos. Começar. Desbloqueei uma guitarrinha aí. Vamos botar uma guitarrinha pra nuvem segurar. Nossa, hoje minha conexão tá ruim, não tô vendo o chat. Não tá dando. Ó, guitarrinha. Ah, de guitarrinha e cartola, é o Slash agora. Puta, esse joguinho é muito bem bolado, nossa. Queime tudo! Ai, o que eu tenho que fazer aqui? Queima tudo? Como é que eu vou queimar as coisas? Será que é combustível? Ah, é combustível! Olha! Putz, que legal isso aqui! Meu Deus, eu tô tacando fogo. Sou eu a nuvem incendiária agora? Esse jogo é muito pilha errada, mas é tão bom. Ah, bubu, com o pezinho esticadinho. É só uma estrelinha? Ah não, vamos jogar de novo isso aqui. Queime tudo. Peguei o petróleo aqui. Thank you.
Queime tudo. Beleza. Queimando tudo. Vamos ver aqui a casa. Dá pra escolher aqui. Festa de aniversário. Ou a fazendinha. Não, vamos na festa de aniversário estragar a festa primeiro. Sou muito terrível. Vamos lá. Ah, deve ser tão divertido ser no ver. Ah, é. Isso aí é o vô e a criança. Que onde começou. E ser mal com as pessoas que não são legais. Ah, você lembra de alguma coisa? Não. Sim. Tem um garoto na minha escola que sempre implica comigo e nem me convidou pra festa do aniversário dele. Ah, sinto muito, ele me parece ser um valentão. Sabe, acredito que ele poderia aprender algo com o nublado. Ou você é só uma criança chata, ele não queria você na tua festa, né, amigo? Dá pra terapia trabalhar isso aí, essa rejeição. Incendei todos os presentes. Ai, que delícia. Incendiar os presentes. Onde que eu vou pegar combustível? É, não tem nada que pega fogo aqui. Ah, aqui. Pega fogo, criancinha! Olha o negócio aqui. Faz meu foguinho. Acabou meu negócio aqui? Ah, ele me lavou, saco. Presente. Destruiu o avião. Tinha um avião aí, nem vi. Esse jogo é muito pilha errada. Vamos lá. Vamos pro fazendinha aqui. Vamos destruir a fazendinha. Destrua o trigo amarelo, corroa todos os veículos, encharque todos os humanos, espante todos os corvos. Vamos lá. Thank you.
Nossa, que lindo. Eu tô fazendo bem aqui. Ah, acho que é isso aqui que serve pra corroer. Opa, os veículos. Chuva ácida. Correu. Cadê o outro? Tem outro veículo pra cá. Sou uma nuvem muito perversa. Esse jogo é muito pilhado. A Endmon é considerado veículo, será? Ah, tem um tratorzinho aqui. Ixi, Maria, vai ter uma preju esse cara aqui, coitado dele. Destrua. Ah, tem que espantar o corvo. Tá o corvo. Ah, olha só. Ah, também, mano. Você tá lidando com agrotóxico aí na tua terra também, né? Faz as coisas orgânicas. Usa ciência, tecnologia. Acabar com o trigo dele aqui. Meu Deus, acabei com a cerca do cara também. Morra. O que aconteceu? Sua fazenda perdeu tudo. Deixa eu ver. Encharque todos os humanos. Espante os corvos. O porco ali. Cadê? Voltamos a ser uma nuvenzinha boazinha. Vamos mandar você, criança. Aê! Moiô! Ah, você aí, é o Chico Beto. Tá bem, ó. Derruba até o chapéu. Cadê? Tem corvo por aqui ainda? Tem um corvinho aqui, escondidinho. Mas nem todos os veículos estão zoados aqui. Joguei ácido na pessoa, coitada. Morreu ali. Cadê o outro veículo? Ah, o veículo aqui escondido. Pronto. Acabou. Não, ainda tem mais um veículo. Ah, a fazenda é grande, hein? Ah, outro carro aqui. Agora foi. Aê! Ah, Estânia. Espera um pouco. Então, nublado chove em quem ele quer e ninguém para ele? Ah, bem, claro que não. Bem, é que você ainda não conheceu o inimigo do nublado. Eita! Tá ficando interessante. Sim, exatamente. Havia um homem que simplesmente andava nuvens. O vil e velho vilão. Doutor Steel. Olha, ele era um malvado filho da... Malvado rabugento. E depois? É, não pode falar palavrão. A risada dele. O que é aquilo no horizonte? Pede fazer voz de vilão aqui. O que é aquilo no horizonte? Não, tá muito ruim. O que é aquilo no horizonte? O que é aquilo no horizonte? Ah, não vou fazer voz de vilão, não. Tô com a voz ruim. O que é aquilo no horizonte? Uma nuvem idiota? Que afronte! Você sabia que é minha perdição? Se não entendeu, eu vou dar uma explicação. Tinha 8 anos quando o temporal apareceu e naquele momento meu ódio nasceu. Ih, ele fala rimado. Quando eu tinha 12, tomei um banho, o que fez minha raiva crescer de tamanho. Disse, não me deixarei encharcar, chega de chuva, chega de suar. Sou o Dr. Steel da Associação do Mal e você caiu na minha armadilha, afinal?
É agora que você enfrenta sua perdição. Torretas, acionar a explosão. Eita! Atravessa o canyon e Shark gerador. Não fique sem água, não seja atingido. Tá bom. Vamos lá tentar de novo. Ken, eu estou na nuvem. Vamos lá. Tá bom, vamos lá. Vamos pular isso aqui tudo. Tá. Esse aqui dá pra desviar. É aqui, dá pra desviar. E beleza, foi. Tô bem na linha aqui. Opa. Oh, meu Deus, me acertou. Estamos indo bem. Só ter calma. Opa! Agora. Ah! Opa, consegui! Não seja atingida, é um pouco difícil. Ih, Maria Bobô, assustou? Sai encostando seu pelinho, você assustou. Não pode encostar no pelinho da gata. Que progresso fantástico você está fazendo, jovem nuvem. Oh, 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 um dia você será tão grande quanto eu. Você sabia que algumas nuvens têm o poder do raio? Você pode se perguntar, é possível aprender esse poder? Ora, é claro, você pode comprar novos poderes com Cloud Bucks. E você pode trocar moedas raio para obter Cloud Bucks. E você pode comprar pacotes de 12 moedas de raio por apenas... Oh, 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 estou brincando. Não há moedas ou microtransações aqui. Ainda bem. Para desbloquear recursos, basta jogar. Que conceito incrível. Que conceito incrível. Desbloqueou a habilidade raio. Eletrizante. Conquista desbloqueada. Teste agora. Opa, pra já. Legal. Um B. Um A, eu faço chuva. E com B, eu lanço raios. Encharque todos os humanos. Thank you.
caralho isso aqui. Ué, só faltando um ano. Nublado, nublado! Socorro! Amigo, essa é a lagoa em que cresci, a lagoa em que tive a primeira paquera, em que comprei meu primeiro Nintendo Switch. Eita, nós! E agora esses humanos, eles estão invadindo nossas terras com barracas e fogueiras. Você tem noção da inflamabilidade das árvores? Tive que esconder minha esposa e meus filhos? Ixi, é filho pra caramba, hein? Por favor, nos espante, nublado, você é a nossa única esperança. Então tá bom. Work! Vamos lá. Queime todas as barracas, apague todas as fogueiras, alimente o urso. Como é que eu vou queimar? Alguém tá fugindo aqui. Esse aqui tá difícil. A lagoa. Ah, eu não posso ir mais pra lá. Peraí. Queime todas as barracas, apague todas as fogueiras. Esse aqui do começo é uma fogueira também, não é? Fogueirona. Pessoa desnorteada. O urso. Acabei com vocês. Dá comida pro urso. Cadê o urso? Cadê a ovelha pra dar pro urso? Acabei com o romance dos caras ali. Mais fogueira pra cá. Cadê? Ai, a ovelha. Molhei a ovelha. Ah!
orelha. Pera aí, ovelha. Sobe que o ursinho tá com fome. Vai virar a janta do urso. Vai, sobe. Rolou. Sumiu. Todas as barracas aqui. Tinha uma barraca por aqui, não tinha. Malvado eu. Ué, tá faltando uma barraca? Cara aqui do canto, ó. Ah, ele não tem barraca? Ué. Só tinha fogueira? Tá, molhei todos os humanos, beleza. Mas cadê? Faltou numa barraca. Casalzinho não tinha barraca, não? Que eu não tô enxergando ela. Ah, tá aqui. Não. Daí eu já peguei. Caramba, peraí. Deu ruim aqui, taquei fogo na floresta. Dano colateral. Incendi a floresta. Eu tenho raios agora, eu posso incendiar as coisas. Ixi Maria, é a mesma linha daquele jogo lá do buraco, que você controla coisas e faz uma coisa nada a ver e faz coisas absurdas. Eu tô procurando uma barraca aqui, não tô achando. A barraca dele tava escondida, olha que safado. Olá, nuvenzinha. É um prazer revê-lo. Já está assolarado há tempo demais, fico feliz em rever. Você sabe que eu gosto tanto da chuva? Sabe por que eu gosto tanto da chuva? Ora, porque ajuda minhas plantas a crescerem, claro, eu adoro chuva. Adoro tanto que vivia encharcada quando era mais nova. Mas minha nossa, tem outros problemas hoje. E talvez possa me ajudar. Parece que meus cordeirinhos fugiram do cercado. Você faria a gentileza de trazê-los de volta? Obrigado, querido. É isso aí, só a nuvem. Pastoreia a ovelha para dentro do cercado, não deixa a ovelha negra entrar. Thank you.
trocar de lado. Ai, ai. Vai pra dentro do cercado, oveia. Isso. Entra. Pronto. Traumatizei essas ovelhas pro resto da vidinha delas, né? Mas... Pastor. Não. Entrar aqui de novo? Não, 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 não. Nossa, ainda tá cheio de coisa pra fazer aqui. É longo o jogo, hein? Amanhã eu jogo mais dele. 55 minutos tá bom, né? Coisa pra fazer? Fome? Obrigada aí pra quem assistiu. Desculpa se eu não respondi. É que o meu navegador tá travado aqui, eu não consigo ver. Eu tô fazendo download e eu acho que a conexão tá um pouco lenta. Mas é isso aí. Um abraço pra vocês. Usem máscara, se cuidem. E falou. Obrigadão aí pela presença. Obrigado por se inscreverem. E é isso.